Olha aí, ó. Ó. Olha o barulho da água. Tá chegando, viu? Ela tá chegando ainda. Muita água, rapaz. Você vê como é as coisas. Só Deus pra mudar toda a situação de uma hora pra outra, mudar. A gente ontem com tanta quentura, tanto calor, e hoje esse mar de água, né? Com tanta água. Um rio cheio, botando muita água. Que maravilha. Pegou muita gente desprevenida nesses riachos, porque o pessoal aí deixa os animais na beira do riacho. Se deixou, já deve estar descendo de água abaixo aí. Tem dó dos animaizinhos, né? Muita dó o bichinho.